Bom dia a todos, águias. Good morning, águias antarianas, né? Mais um encontro semanal aí. Estão focados, hein? Olha lá, viu? Vou procurar saber aí de cada um de vocês aí, mas tenho certeza que estão. Gente, vamos a mais uma aula semanal, tá? Como a gente trabalhou muito a Passive Voice, a gente teve dois encontros que a gente falou bastante sobre a voz passiva e trabalhamos a ativa, passiva também, demos exemplos, trabalhamos algumas atividades. E hoje a nossa aula vai ser mesclada em quê? Em atividades. E também a gente vai fazer um joguinho para a gente interagir e aprender também ao mesmo tempo, tá? Teacher, você vai fazer a correção do nosso livro, da atividade que a gente deixou para casa. A gente vai fazer no finalzinho do slide e aí a gente começa o joguinho, tá? Só passando a sequência da nossa aula para que vocês compreendam e não fiquem aí perdidos, tudo bem? Dúvidas? Moderadores aí, já sabem, né? Meus moderadores feras que eu tenho aqui, tá? Então vamos lá. Gente, vamos começar a nossa aula de hoje através de uma activity, tá? Atividade, including what? The passive voice, of course, because it was one of our last contents. Foi um dos nossos últimos conteúdos aí, né? Então vamos lá. O que que eu queria que vocês fizessem nessa primeira atividade, tá? Eita, professor, você já vai jogando assim as atividades pra gente já, porque a gente precisa praticar. Através da prática que a gente adquire aí o conhecimento e a perfeição aí, tá? Então vamos lá. Change the following sentences from the active to the passive voice. Do not change the tense. O que que ele está pedindo? Que vocês façam a transformação da voz ativa para voz passiva, mas ele não quer que vocês mudem o quê? O tempo. Isso daí a gente já viu nas nossas aulas, porque o que vai mudar, na verdade, é o quê? É o verbo to be. Quando a gente faz aquela transformação, na verdade, o tempo verbal ele fica o mesmo, tá? Se eu estou usando presente, quando eu passo para voz passiva, eu uso presente também. Passado, passado e assim vai. Tudo bem? Então vamos lá. Nós temos a primeira frase: Mary played that violin. Como é que ficaria essa frase na voz passiva, tá? Boa pergunta. Essas atividades não estão na apostila de vocês. São atividades que eu escolhi a dedo, digamos assim, para a gente trabalhar aqui agora nesse momento. Trouxe algumas atividades também, umas questões que são questões de vestibular, tá? Que aí vocês já começam a se familiarizar. Como é que são as questões de vestibular envolvendo conteúdos? Então vamos lá. Quando for a sessão que a gente vai ter que corrigir do livro, tá? Eu vou informar para vocês a página. Então vamos lá. Mary played that violin. Como é que fica essa frase na voz passiva? Vamos lá. Ele já colocou: That violin was played by Mary. Isso, vamos ver a resposta. Murilo aí foi rápido, né? Vamos lá. That violin was played by Mary. Very good. Lembram que eu disse que a ação, o que está em ênfase na voz passiva é o objeto da ação, tá? Não é ali o sujeito, na verdade. Quem passa ênfase seria o quê? That violin, né? Was played by Mary. Muito bem, Murilo. Congratulations. Vamos lá para B. A hurricane destroyed that city. Primeira dica para vocês, primeira grande dica. O que que eu preciso fazer primeiramente para transformar de ativa para passiva? Lembra que eu falei? Observar o tempo verbal. Lembram? Destroyed. So it's simple past. Então como é que ficaria? That city, what? Was destroyed. Well, let's see the answer. Let's see. Vamos ver. That city was destroyed by a hurricane. Tá, gente? Então ali, ó, a gente fez a inversão, mas vocês percebam que o tempo verbal foi o mesmo. Só mudei o quê? De destroyed para was destroyed.
tá? E assim vai. Vamos lá ver assim. The students enjoyed the seminar very much. The seminar were enjoyed by the students. Okay, let's see, let's see the answer. The seminar was enjoyed by the students very much. Good, guys. Perfect. Se eu estiver indo muito rápido, avisem aí, tá, professor? Dá uma maneirada aí, porque às vezes eu me empolgo e vou seguindo. Vamos lá. John took that magazine from the library. John took that magazine from the library. Dica. Observem sempre o tempo verbal. Took. Tá? So, it's simple past. Let's see the answer. Let's see. The library was took. Okay. Vamos lá. Ah, that magazine was taken from the library by John. Remember? Porque o quê? O objeto ali seria o quê? That magazine. Então, ele que tem que estar em evidência. Então, that magazine was taken from the library by John. Vamos ver a letra E. Ted will park that car. Que tempo verbal é esse, gente? Que a gente está trabalhando a frase? Simple future. Good. Will park, né? Então, como é que vai ficar? That car will be parked by Ted. So, these are the sentences in the passive voice. Very good. Let's see the other one. Vamos lá para a próxima questão. Gente, é uma questão da FUVEST, ó, de São Paulo. O que vocês têm que fazer? Reescreva na voz ativa ou passiva conforme o caso. Aí ele já deixa um pouquinho a atividade, um pouquinho mais, pede um pouco mais de atenção para vocês, porque vocês vão ter que analisar se a frase está na voz ativa. Se tiver na ativa, passem para passiva. Se tiver na passiva, passem para ativa. Tá? Então vamos lá. His work has catalyzed revolutions. Ali eu tenho voz ativa ou passiva? O que vocês acham? Voz passiva? Vamos ver como é que está a resposta ali? Vamos lá? Vamos lá? Revolutions have been catalyzed by his work. Ali é voz ativa, né? Porque, ó, has catalyzed. Seria o quê? Seria present perfect. Oh, has catalyzed. Tá? Então, como está na ativa, vocês teriam que passar para passiva e foi como ficou ali no exemplo ali. Tá? Então, vamos lá. B. The world's tribes are being absorbed into modern civilization. This is active or passive voice? Vamos ver. The world's tribes are being absorbed into modern civilization. Ali é voice are being absorbed, a voz passiva ali, né? Então, modern civilization is absorbing the world's tribes. Então, ali é voz ativa embaixo. They were thought to be thieves. They were thought to be thieves. E aí, voz ativa ou voz passiva? Passive. Passive voice. Então, vamos ver como é que fica a ativa. Vamos lá. They thought that they were thieves. Ah, então, essa é a resposta para a letra C. E a letra D? The letter will be kept in secret. E aí? Isso aí é fácil. Ativa ou passiva? Passiva, né? The letter will be kept. Como é que ficaria na ativa? Vamos ver. They will keep the letter in secret. Perceberam aí a diferença entre passiva? Algumas a gente confunde mesmo, é normal, não se preocupe. Mas aí é importante a gente ter essa percepção de quando a gente vai usar ativa ou passiva, quer dizer, transformar de ativa para passiva ou de passiva para ativa. Às vezes a gente acaba confundindo mesmo, isso é normal. Não se preocupe. Tudo bem até aí? Então, vamos lá para algumas atividades a mais aí que a gente tem. Vamos lá? Seguindo em frente. Ó, agora é com vocês. Vocês vão analisar as frases e vão me dizer qual é a resposta correta de acordo com as options. Vamos lá. The money, eu tenho espaço.
By an unknown person. What is the answer? A, B, C, D, or E? This is only about passive voice, guys. É somente voz passiva, tá? Não tem outra estrutura aí envolvida. Então vamos lá. A, B, C, D, or E? Was stolen. Stolen, have been stolen, has stolen, or were. O Murilo colocou letra C, have been stolen. Have been stolen. Lá de si, temos mais respostas aí? Vamos lá? Arrisquem aí, não fiquem com medo de errar não. Se errar, vamos ver qual vai ser a resposta correta, mas a gente tem que arriscar. Vamos lá. Só o Murilo? Então vamos ver a resposta, vamos lá? Letter A, was stolen. The money was stolen by an unknown person. Foi, seria o quê? Foi furtado, foi roubado, né? Por uma pessoa desconhecida. Então, ali, ficaria a sentença mais adequada para aquela frase ali, seria a letra A, was stolen. Então, os dois. Isso, na passive voice, exatamente. Dois, do Ita de São Paulo. He passed. Too bad, as soon as he got to the hospital, wasn't he? So put, was put in, will put, was put, or puts? What do you think? Analise a sentença com calma, não precisa pressa não. E as opções também, vamos lá. E aí, galera? Murilo, letra B. Murilo, letra D, né? Vamos lá, vamos ver se é a letra D. Vamos ver. Letra D. Olha aí, Murilo, letra D, viu? Was put perfect. Muito bem, congratulations. Vamos lá para mais questões nesse mesmo modelo. Vamos lá. Terceira questão, da OSEC de São Paulo. A wonderful house passed by him yesterday. Have been sold, has been sold, was sold, has been sold, or has sold. What is the answer? Eles colocam muitas opções, gente, justamente para confundir a cabeça de vocês aí, tá? Mas se vocês prestarem atenção no conteúdo da sentença, né? E analisarem detalhadamente cada opção, não tem como errar. Vamos lá. A, B, C, D, or E? I think it's D, mas... Esse é o delay, né? Vamos lá. Ok. Bora lá, Murilo. Capricha aí na resposta. Murilo colocou letra C. Letra C, was sold. Let's see if it's letter C. Isso, perfect. Letter C, was sold, perfect. So let's see number 4. Da CSN de São Paulo, né? He is passed to the doctor. Taken. What is the answer? A, B, C, D, or E? E aí, Murilo? Letra A, Murilo. Letra A, being taken. Let's see. Good. Being taken, letter A. Perfect. Mas Murilo aí tá danado, né? Gente, os outros também são maravilhosos, viu? Vocês são nota 10, tá? Mas arrisquem aí, tentem arriscar, tá? Não tenham medo de errar, não. Falar nisso, um salve para os meus alunos do Seis Bocas aí, muita saudade de vocês, e aos outros alunos também, meu grande abraço carinhoso. Vamos lá para a próxima questão? 5, FAAP São Paulo, vamos lá. Great discoveries passed in this country. Was being made, were being made, or have been made? What is the answer?
colocaram aí letra E? Não. Ah. Deus Murilo, salva a gente aí, Murilo. Vamos lá, Murilo. Letra C. Was been made. Letra C. Was been made. Vamos ver se é a letra C. Ana Beatriz também. Valeu, Bia. Have been made. The great discoveries have been made in this country. Acertou? Não, eu tinha dito aqui. Have been made. Ó, letter E. Valeu, Murilo. É isso mesmo. Seria grandes descobertas têm sido feitas, né, nesse país. Então a melhor opção seria letra E aí, tá? Então vamos lá. Sexta, da Mackenzie de São Paulo aí, ó. A voz passiva de Somebody must send me the new books é letra A, B, C, D ou E? What do you think? Ó, eu usei um novo verbo ali, ó. Must send. Pay attention. Thriller. Suspense aí, né? Tchananana. Vamos lá. Estou analisando as frases. Eu sei que leva um tempinho. E aí, Murilo? E aí, Bia? E aí, galera? Vamos lá. Murilo colocou letra B. D de dado? Really? Não, B de bola. B de bola? Let's see. Letter D, ó. The new books must be sent to me. Okay? Because I was included in the action. So, to me. Okay? Letter D. Vamos lá para a próxima questão. 7. Mackenzie de São Paulo. Choose the correct alternative. Change the following sentence to the passive voice. You don't need to win this wonderful what? Qual é a resposta? A, B, C, D, ou E? Ó. You don't need. So it's simple present in the negative. Ok? Presente simples na forma negativa aí. Então, como é que fica a voz passiva dessa frase? Ana Beatriz colocou letra D. Letra D. This wonderful what don't need to be wondered. Mais alguma opção aí? Não, né? Cadê o Murilo? Colocou alguma coisa aí? Não. E aí, Murilo? Oh, remember, you don't need. So, o tempo verbal tem que ser o mesmo, né? Então, como é que ficaria ali? Letra C, ó. This wonderful what doesn't need to be wound, né? Isso. Porque o que eu teria que mudar é só a estrutura principal, né? É, you wonder, what é it, então não é don't, é das. Exatamente, porque se fosse o it, né? Perfect. Então vamos lá para a oitava questão. Forma passiva de nobody beat the record of this race é A, B, C, D ou E? E aí, pessoal, Murilo, Bia. Vamos lá. Murilo colocou letra A. Letra A. Mais alguém aí? E aí, Bia? Vamos ver qual é a resposta. Let's see the answer. Letter A, perfect. So the record of this race wasn't beaten. So
that's the answer, letter A. Quem colocou letra A aí? Murilo. Murilo, letra A, tá? Perfeito. Vamos seguir em frente, vamos lá? Let's go ahead. Ó, nona questão. Ozec de São Paulo. Procure sentença que esteja na voz ativa e identifique a alternativa correspondente na voz passiva. Essa aqui é um pouquinho mais difícil. It has been stimulated that there are now fewer than 2,000 blue whales in the Antarctic. They should ban whale hunting. Então ele quer o quê? Que você identifique a alternativa correspondente na passiva daquela frase ali. A, B, C, D ou E? Vocês colocariam aí? E aí, já? Não. E aí, Murilo? E aí, Bia? E aí, vamos lá? Eu, Vinícius. Essa é um pouquinho mais complicada, gente, eu sei, tá? Porque demora para tentar conseguir achar ali a resposta, mas ela é um pouquinho mesmo mais complicadinha. Vamos ver qual é a resposta, vamos lá, da nova questão. Então vamos lá, ó. Whale hunting should be banned, tá? Seria uma correspondente. Usei o verbo modal, they should ban whale hunting. Então, seria apropriada a letra E, tá? Vamos lá para a décima. Assinale a voz passiva de nobody had punished the boy. Qual é a alternativa correta? A, B, C, D ou E? Vamos lá. Ali é o quê? É past, ali é past perfect. A Ana Bia colocou A, o Murilo colocou letra E. Vamos ver qual é a resposta, vamos lá. Ó, letra E. The boy had not been punished. Lembra que eu falei para vocês, observem sempre o tempo verbal. Tem ali, ó, had punished. Seria o quê? Past perfect. Então seria had not been punished. Tá? Vamos ver a sequência, vamos lá? As próximas. A 11 ali, ó. FSVV do Espírito Santo. Ó. The passive voice of that fellow is typing my letter is. Letra A, B, C, D ou E? Vamos lá. Ó, is typing. This is what? This is present continuous, good, or present progressive. Vamos lá. Isso. Letra D, né? E aí, galera? Murilo colocou letra E. Letra E. My letter was being typed by that fellow. Vamos analisar. Present continuous. Is typing. Vamos ver qual é a resposta. Vamos lá. Ó, letra C. Ó. My letter is being typed by that fellow. Is being typed. Tá? E aí, lembrem que o tempo... Por que que não é a D? Porque o tempo verbal tem que ser o mesmo. Tá? Então, ó, is being typed. Então, vamos lá para 12 ali, ó. Says Gran Rio adaptado ali, ó. Mark the sentence below with not the passive voice. Uma delas não tá na voz passiva. Qual é? A, B, C, D ou E?
Bia colocou a letra E. É. Vamos ver se é a letra E, vamos lá. Isso, ó. Computer will invariably have difficulty in making sense of it. Essa é a resposta, a letra E. Ela não tá na voz passiva aí, tá? Vamos ver a sequência, vamos lá. E a 13ª, da UFV de Minas Gerais aí, ó. The passive structure. The Western Science Press has been filled with articles, can be rewritten in the active voices. E aí ele pede para vocês colocarem na voz ativa, né? Mas qual é a resposta? A, B, C, D, A, B, C ou D? Vamos lá. É do livro, né? Hã? Do livro? Essa, aqui, essa não, essa ainda é das que eu escolhi aí para vocês. Vamos lá. 13ª aí. Ele quer que vocês coloquem da ativa para passiva. Qual é a resposta ali? Aliás, da passiva para ativa, desculpem. Então, qual seria? A, B, C ou D? A Bia colocou letra C. Letra C. Articles are filling the Western Science Press. Qual é a resposta? Vamos lá? Letra A, gente. Ó. Articles have filled the Western Science Press, tá? Porque tá na passiva, já estava na passiva, na verdade, e aí foi colocado na ativa, então seria have filled, tá? A resposta aí. E a homework correction, só para vocês visualizarem se vocês fizeram correto, vamos ver qual é a resposta, qual é a página que vocês vão conferir as respostas, se estão corretas ou não, é 94 e 95, tá? Então vamos ver a primeira questão, qual é a resposta? Letra E, ó. Segunda questão, vamos lá. Letra E. Terceira questão. Letra A. Quarta questão. Letra E. Quinta questão. Letra D. Sexta questão. Letra B. Sétima questão. Letra A. Oitava. Letra E. Nona. Letra C. E a décima. Letra E. Então, o que vocês vão fazer? Depois, com calma, vocês vão ver se o que vocês fizeram confere ali com o gabarito, tá? Qual é a página, teacher, do livro? 94 e 95, tá? Então, finalizando essa parte do slide aí, vamos ver só o seguinte, vamos lá? Isso, só deixando esse recadinho para vocês aí, ó. Work hard, dream big and never give up, tá? Trabalhe duro, sonhe grande e nunca desista aí, tá? Só uma mensagem aí para vocês. Agora vamos fazer um joguinho, aquele famoso joguinho que a gente já conhece. Vamos lá? Então eu vou colocar aqui na tela a senha para vocês, tá? E vocês já podem entrando aí na sala. Vamos lá. O PIN é 714-502. Já podem ir entrando aí na sala para a gente começar a brincadeira, tá bom? Vamos lá, tô aguardando. Professor, vai ser o que o tema de hoje? Ora, vai ser o que, gente? Passive voice, com certeza. Vamos lá, vocês vão sair daqui feras em passive voice, viu? Vocês vão chegar ao fim do ano, vou lembrar da voz passiva aí. Então vamos lá, 714-502, entrem aí. Quem tiver no celular pode entrar ou no tablet, tá? Vamos lá. Ainda não entrou ninguém, tô vendo aqui, ó. Vamos lá. É do delay, né? Murilo entrou aí, ó. Murilo já entrou. Vamos lá. Cadê os outros? Vamos lá. Vamos lá, galera, entrando. Só o Murilo até agora. Digitem aí, ó. 714-502 é o PIN para vocês entrarem aí no jogo, tá? Ana já entrou. Ana ali também entrou.
Cadê meu moderador que não entrou? João Lucas entrou, Maria já entrou também, tá entrando aqui, ó. Rebeca entrou. Rebeca, grande abraço, saudades. Deixa eu ver, quem mais entrou? Davi, João Lucas entrou. Vamos lá, galera, entrando. Vamos lá na sala. Quem mais? Deixa eu ver. We have only 6 players. Só 6 jogadores aí até o momento. Vamos lá, entre aí na sala. Estão tendo dificuldade para entrar, é? A internet às vezes dificulta aí a entrada também. Vamos lá, gente. 6 jogadores aí apenas, ó. Vou entrar mais uma galerinha aí, vamos lá. Quem não conseguir entrar, vai fazendo aí, vai tentando acertar. De acordo com as perguntas e respostas, vocês vão colocando as respostas de vocês também no chat, tá? Vamos lá, 6 players até agora, acho que já dá pra gente começar. Vou dar mais um tempinho para vocês entrarem aí, ó. O tempo tá correndo aqui. Vamos lá. Mais ninguém? Mais alguém? Então vamos começar? Vamos começar, então vamos lá. Clica no Start, isso. Vamos lá. É um quiz. Harry ate 6 shrimp for dinner. Qual é a resposta? It's active or passive voice. Vocês têm 30 segundos aí. Vamos lá. Os 6 acertaram, ó. Perfeito, parabéns. Vamos lá para a próxima, vamos lá. João Lucas aí, todo mundo acertou praticamente, vamos lá. Próxima. Segunda pergunta aí, ó. Beautiful giraffes roam the savannah. It's an active or passive voice? These are easy. Essas são fáceis aí para vocês. Vamos lá. It's active. Active voice, guys. Então, 2 pessoas acertaram aí, 3 erraram. Vamos ver. Continuando aí. Quem está na frente? João Lucas aí na frente. Vamos lá. Próximo. The flat tire was changed by Sue. What is this? Active or passive? It's easy. It's easy for you. Yes, it's easy. Very easy. Passive, vocês acertaram aí, perfeito, ó. Felicidade vendo vocês acertarem aí. Vamos lá, João Lucas primeiro, Murilo em segundo, Davi em terceiro. Vamos lá, próximo. We are going to watch a movie tonight. What is this, active or passive? Active. Let's see. Ali active. Ninguém errou. Não tinha possibilidade de errar essa, né? Tá bem fácil. Vamos lá. Próximo. D
The obstacle course was run by me in record time, active or passive? Isso é fácil também, vamos lá. Vai, a disputa vai ser grande aí pela primeira colocação, né? Então, vamos lá. É, deu um tempo a mais, né? Aquele dia era bem rápido, não dá nem para pensar direito. João Lucas aí na frente ainda, né? Murilo tá ali coladinho. The entire stretch of highway was paved by the crew. Active or passive? Let's see if it's passive or active. Passive. Good. Only one person put active, né? Pode seguir em frente, vamos lá. João Lucas ainda em primeiro aí. Vamos lá. Sétima. Mom read the novel in one day. Active or passive? Active. Muito bem, vocês acertaram aí, ó. Vamos lá, seguindo. Oitava questão aí, vamos lá. A scathing review was written by the critic. Isso aí também é fácil, gente. Só fácil aí pra vocês. Vocês olham ali, by the critic, já sabem a resposta, né? Vamos lá. Mas aí não tem nem como errar. E aí, isso. Passive. Vamos lá, pro próximo. Quem tá na frente? João Lucas ainda, ó. Mas acho que o João Lucas errou ali uma. I will clean the house every Saturday. Active or passive? This is simple future, né? Will clean the house every Saturday. Seis aí acertaram. Tá fácil até agora. Eu vou colocar umas mais complicadas para vocês aí, viu? Vamos lá, próximo. A safe video will be watched by the staff every year. Active or passive? Vamos lá. Passive. Perfect. Vamos ver o próximo aí. Vamos lá. Décima primeira. The entire house was painted by Bob. Active or passive? Oh, come on, guys. Passive. Uma pessoa errou aí, ó. Uma pessoa ali, ó. Was painted by Bob. Então seria passive, né? Então vamos lá, próximo. Rebeca ali avançou. Ana foi desbancada ali, uma posição. The students' questions are always answered by the teacher. Active or passive? Aí. Passive. Always answered by the teacher, né? Vamos lá, próximo. Décima terceira. Who taught you to ski? Active or passive? It's a question, yes?
Isso aí pode ser uma pegadinha, né? Isso aí pode mudar ali o pódio. Vamos lá. Active. Who thought you to ski? É ativa, voz ativa. Vamos lá, seguir em frente. Seis acertaram aí, ó. Vamos lá, próximo. 14ª. By whom were you thought to ski? E é parecida com aquela anterior, né? Aquela frase anterior. Só que tá na ativa ou passiva aí? Ixi, três erros e três acertos ali, ó. É passiva, gente. Vamos lá, vamos ver o pódio aí. Olha, teve ali mudança no pódio. Vamos lá, seguindo. No one responded to my sales ad. Active or passive? I think it's active too. Yes, active. Okay, let's see the next. For the bake sale, 2,000 cookies will be taken by Susan. Active or passive? Isso, ó, will be baked by Susan, né? Seis acertaram aí, vamos lá. Próximo. Who ate the last piece of cake? E aí? Who ate the last piece of cake? This is active or passive? Active, perfeito, active. Vamos lá, seguindo em frente. Tá terminando já, vamos lá. 18ª questão. The last cookie was eaten by whom? Ah. Vou preparar umas mais difíceis aí para vocês. Active or passive? Passive. Vamos lá. Seguindo aí, 19ª. Tem essa e mais uma aí, finaliza. The director will give you instructions. Active or passive? Ah, it's easy, guys. It's easy for you. Simple future, né? Will give. Active. E a próxima aí, a última? A última aí, ó. The Grand Canyon is viewed by thousands of tourists every year. Active or passive? Deu certinho no tempo aí, vamos lá. Cinco aí acertaram, uma pessoa errou aí. Vamos ver aí o grande campeão. Vamos ver o pódio aí. Vamos ver o pódio. Maria em terceiro lugar. Murilo em segundo. E o grande campeão? João. João Lucas. Congratulations, guys. Very good. Muito bem. João Lucas. Parabéns. Vamos mais vocês aí, viu? Gente, mas foi show. Muito obrigado pela participação. Até o nosso próximo encontro, só viu? Só porque eu não entrei, viu? Hã? Só porque eu não entrei. Tchau, bye bye. See you later.